Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. Neste tutorial vou mostrar como fazer um saquinho de sarapilheira ecológico, reutilizável e amigo do ambiente. É ideal para transportar frutas, legumes e também arroz, feijão, grão-de-bico, entre outros. Além de ser respirável, não deixa passar os alimentos para fora do tecido. E é muito fácil de fazer. Se gostar, carregue em gosto. Se não está inscrito, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações. Vamos ao passo a passo? Eu vou fazer o saquinho com tecido sarapilheira. Normalmente encontra-se este aqui, mas eu vou fazer em cor verde, que também é sarapilheira. E as medidas necessárias são 30 de altura e 60 de comprimento. Fio à vossa escolha. Alfinete bebê. 4 miçangas, isto é opcional. Alfinetes. Tesoura. Máquina de costura. Depois de cortar a medida, como isto tem tendência a esfiapar, mesmo queimando com o isqueiro não dá, que eu já fiz o teste, vou à máquina de costura e vou fazer um zigue-zague em toda a volta do tecido. Por isso eu vou fazer o zigue-zague. Já passei o zigue-zague em toda a volta do tecido para ser mais fácil de trabalhar. De seguida, vou dobrar direito com direito, estando a abertura para cima. E vou alfinetar só a parte de cima. E agora, daqui para aqui e daqui para aqui, vou medir 6 cm e marcar com o alfinete. 6 cm. E mais 6 cm. Vou à máquina de costura e vou cozer daqui aqui e daqui aqui, rematando o início e fim, com a largura do calcador da máquina. Em relação à máquina de costura, vocês têm que aumentar o ponto, tem que ser no 4. Eu vou novamente à máquina de costura e vou cozer daqui onde iniciei anteriormente, daqui até aqui, fazendo um zigue-zague. Isto é opcional, se vocês quiserem. E vou fazer também deste lado, daqui onde iniciei anteriormente, até aqui com um zigue-zague. Agora vou abrir o saco, vou à máquina de costura e vou reforçar aqui nesta parte para ter mais segurança por causa do fio, puxar várias vezes, aqui e aqui. Eu vou cozer, já fiz aqui a costurinha deste lado e deste lado, vou a esta parte de cima e vou dobrar 1 cm para dentro e vou alfinetar aqui também. Dobrar 1 cm e alfinetar. Deste lado vou fazer igual, 1 cm e alfinetar. E aqui também. Vou à máquina de costura e vou cozer daqui aqui, rematando início e fim, ambos os lados, deste lado, deste e deste. Eu vou cozer, já cozi. A parte de cima eu vou dobrar 1 cm, dobrar novamente até esta parte aqui que está aberta. E vou alfinetar. Deste lado vou fazer igual, dobro aqui um pouquinho, mais ou menos 1 cm, e dobro novamente até ao início daquela costura que fizemos anteriormente. Vinco com a mão, continuo a fazer agora a dobrinha de mais ou menos 1 cm e vou alfinetando aqui igual. E agora vou ao outro lado e vou fazer também. Dobro 1 cm e vou dobrar novamente até à parte de baixo. Dobro 1 cm e novamente até à abertura. E agora vou dobrar o resto. Vou à máquina de costura e vou costurar daqui até aqui, rematando início e fim,
E vou também cozer deste lado daqui até aqui, rematando início e fim. Eu vou cozer. Depois de cozer, vou virar o saco para cima. A parte que está aberta fica para baixo. E vou fazer aqui as caixinhas de leite. Eu vou colocar aqui cartãozinho com 3 cm de costura, encostado deste lado e deste lado de costura. E vou riscar aqui com o lápis de um lado e do outro, assim. Agora eu vou fazer também deste lado, 3 cm, e agora vou repetir deste lado também. Vou abrir, vou alfinetar, este também vou abrir, vou à máquina de costura, vou cozer daqui aqui, rematando início e fim, e daqui aqui também rematando início e fim. Depois de cozer, vou cortar, não muito rente, mais ou menos 1 cm. Agora vou à máquina de costura e vou fazer aqui um zigue-zague e aqui também. Já cozi ambos os lados, zigue-zague. Agora vou virar pelo direito e agora é só meter o fio com o alfinete bebê. Vou dobrar o fio e enfio de um lado. Chegando aqui, vou entrar também neste. Comecei aqui e vou terminar onde comecei. Saco para aqui, vou deixar 10 cm e vou cortar. Vou só dar aqui um nó para não sair do sítio. E agora eu vou enfiar do outro lado. Vou entrar por este lado e vou sair deste lado. 10 cm e agora vou colocar aqui as miçangas. Isto é opcional. Convém queimar para não esfiapar. Dou novamente aqui outro nó. Vou fazer igual a este lado, é só puxar, o saquinho está finalizado, segura-se em pé, devido aqui à caixinha de leite. Tenho aqui outro e é de 35 por 60. Quando forem às compras, podem levar o saquinho, comprar frutinha, arroz ou feijão, porque este tecido não deixa passar. Como viram, é muito fácil de fazer. Espero que tenha gostado. E não se esqueça de clicar em gosto e partilhar com os amigos que ajudam a crescer o canal. Muito obrigada por ter assistido e até breve. Beijinhos!